Este nosso encontro retoma uma antiga tradição de parceria e, ao mesmo tempo, abre um capítulo inédito na relação entre o Brasil e os Estados Unidos. O apoio americano ao ingresso do Brasil na OCDE será entendido como um gesto de reconhecimento que marcará ainda mais a união que buscamos. Inspirando-me em Ronald Reagan, quero levar para o Brasil a sua forma de administrar, resumida na seguinte frase de sua autoria: o povo deve dizer o que o governo pode fazer, e não o contrário. Os Estados Unidos mudaram em 2017 e o Brasil também começou a mudar em 2019. Brazil is essential to a future of security and prosperity for all of our citizens. It's been a wonderful time getting to know you. You're doing a fantastic job. You brought the country together, and I look forward to working with you in a very close relationship for many years to come.